Oi meninas, oi meninos. Eu já estou aqui pra fazer um vídeo super legal, que a gente vai fugir do cachorro, que ele só tá vindo atrás de nós, tá? E ele tá doido pra morder nós. E ele é muito esperto, ele ficou já atrás do lençol pra morder o Gustavo, sem a gente ver. Coisa Mas do linda. pó. Salsicha ali, ó. Olha ali a salsichinha. Não é esse, é um outro Olha lá, tá cinza. vindo, É tá aquele lá, ó. É aquele lá. É aquele lá. Olha Não, lá, ele cheirando não a vai bunda. mijar na... Não, ele não é capaz de mijar aqui. Olha lá. Fala sério. Então, gente, esse vai ser o vídeo. Então, eu quero muito like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação. Agora vamos. Ele não passa, ele não vem pra cá, mano. Quanta merda, pessoal. O cachorro, não, ele gosta do... Quando a gente faz barulho, o cachorro não gosta de ver o vídeo no YouTube. Sabia? Aham. Faz barulho, faz barulho. Faz barulho! A gente vai pegar a bike se mandar, mano. Só que a gente precisa tentar pegar a bike. Pega a bike agora, pega a bike, Gustavo, aproveita. Pega. Gente, eu estou aqui fora, eu quero muito like. 100 likes, a meta de like. Eu sei que vocês conseguem. Pronto, gente, a gente tá indo e ele tá ali. Gustavo, vai. Gustavo, vai. Gustavo, vai, Gustavo. Ah, agora o cachorro não vai. Não espera, Gustavo. Vai, vai. Agora vai. Ele tá vindo. Gustavo. Vai! Logo ela. Pera, vou esperar. Ai, tu veio. Ele veio, não tá... Vai. Ele não vem, Gente, tô andando de bike, tá? Ele vai esperar nós ir de novo lá pra merda. Ai, meu Deus. Ai, eu não quero voltar lá. Poxa, para agora. Para aqui. A gente vai pegar o embalo desse morro aqui pra ir bem rápido. Na curva, tu não para, nem freia. Na rua. Tem cachorro. A Zé é zero cachorro. Gente, meu Deus do céu, eu não quero morrer. Tô. Ai. É um momento inspirado. Ai, meu Deus. Será que ele tá? Vai, não tá. Vai, Gustavo, vai. Ai, ele tá ali esperando. Deixa que isso mais fazer. Gente, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal. Então, tchau. Meu Deus.